jogue as tuas mãos para os céus, se renda a Ele, diga. Senhor Jesus, seja bem-vindo aqui nesse lugar. Seja bem-vindo aqui, Senhor. Nós estamos aqui por sua causa. O Senhor é o motivo desta reunião. E é por isso, Pai, que rendemos a Ti toda a honra e toda a glória e todo o louvor que a Ti pertence. Obrigado, Senhor, por nos trazer aqui nesse lugar. Aqui, Senhor, nós seremos mudados, transformados. Aqui nós seremos trabalhados por Ti, Senhor, para sermos a Tua imagem, a Tua semelhança. É nesse lugar, Pai, que nós nos encontramos com Deus. É aqui que nós nos reencontramos, meu Deus, para um tempo de adoração e louvor, para um tempo de comunhão. Por isso, Pai, rendemos a Ti toda a honra, toda a glória, para todos sempre. Amém. Digam graças a Deus. Eu tenho notícias boas para vocês. As muralhas de Jericó já caíram por terra. Os gigantes já fugiram em retirada. Eu tenho mais boas notícias para você. O seu terreno em Canaã já está com a escritura assinada. Apenas tome posse da terra. Faça tuas malas em direção a Canaã, porque hoje é dia de glória. Glória a Deus. Vamos melhorar esse negócio, irmãos. As muralhas já caíram por terra. Os gigantes já estão batendo em retirada. Os inimigos estão apavorados. A sua escritura do seu terreno em Canaã já está assinada. Apenas tome posse da terra, porque hoje é dia de glória. Oh, templo das águias, hoje é dia de glória. É dia para celebrar. É dia para adorar a Deus e tomar posse de toda a bênção, de toda a promessa de Deus sobre a minha, sobre a tua vida. Receba, receba em nome de Jesus. Diga graças a Deus. Que bom que você está aqui, irmãos. Você veio para o lugar certo. Você que busca uma vida nova, um tempo novo. Você que quer romper, você está no lugar certo. Porque esse é o lugar de se romper, de se avançar e de receber as bênçãos de Deus. Esse é o lugar. Que Deus te abençoe essa noite. Que a palavra do Senhor toque em você tão profundamente, no mais profundo do seu coração e da sua alma, e possa trazer transformação, mudança, e trazer-nos cada dia mais perto de Deus. Diga graças a Deus. Quem está feliz, diga amém. Então abra a tua Bíblia comigo. No livro de 2 Reis, no capítulo 4. Quero agradecer de todo o coração, profundamente, todos os nossos preletores que ministraram nesses dias de céus abertos. Muito obrigado a todos os nossos pastores que trouxeram palavras de sabedoria, que fizeram momentos proféticos, que ministraram sobre a igreja e nos abençoaram durante toda essa semana. Muito obrigado, pastores. Uma salva de palmas para vocês. Muito obrigado. Essa igreja foi edificada, essa igreja cresceu, essa igreja foi abençoada também por causa de vocês. Eu quero olhar para trás e agradecer o Ministério de Louvor, que estiveram presentes todas essas noites, e foi incrível. Todas as noites, todas as ministrações, cada momento de adoração, foi isso aqui que vocês viram hoje. Foi o fluir da presença de Deus. Que Deus continue abençoando esse ministério tão precioso.
aqueles que vieram, que trabalharam, e principalmente aqueles que participaram. Eu tenho certeza que você não será mais o mesmo. Nem que você quisesse, você não vai conseguir. Porque a palavra de Deus muda a gente. A palavra de Deus pega a gente por dentro, pelo coração, pela essência, e a gente vai mudando, vai se moldando conforme a vontade de Deus, a semelhança do Senhor Jesus. Por isso, Deus abençoe. Eu tenho certeza que hoje, nessa última noite de conferência Céus Abertos, aqueles que compareceram, aqueles que fizeram, que se esforçaram, estão melhores do que o mês passado. Amém, irmãos? Que Deus abençoe. Mas há algo ainda que Deus quer fazer e vai fazer essa noite. Há algo que Deus vai trabalhar ainda essa noite. E você que está aqui será ministrado, que você receba o melhor de Deus. Aquilo que Deus tem para você, para esta noite, receba em nome de Jesus. Amém, irmãos? Eu gostaria que a pastora Sônia, alguém pegasse meu óculos no carro. Está na minha mochila, a lateralzinha, e que fosse o mais rápido possível. Ainda bem que eu ganhei uma Bíblia de letra gigante aqui, dá para ler um pouquinho. Tá? Certa mulher viúva de um dos discípulos dos profetas clamou a Eliseu dizendo: o meu marido, o seu servo, está morto, e o senhor sabe que este seu servo temia ao Senhor. Mas veio o credor para levar meus dois filhos como escravos. Eliseu perguntou à mulher: o que posso fazer por você? Diga-me, o que é que você tem em casa? E ela respondeu, nada, Senhor, teu servo não tem nada, a não ser, diga comigo, a não ser, um jarro de azeite. Então disse Eliseu: vá, peça vasilhas emprestadas para toda a vizinhança, muitas vasilhas, e depois entre, feche a casa atrás de você, e junto com seus filhos, derrame o azeite em todas aquelas vasilhas, e ponha à parte as que forem ficando cheias. A mulher foi embora dali, e fechou a porta atrás de si e dos seus filhos. Esses lhe passaram as vasilhas, e ela o enchia. E quando... todas estavam cheias, ela disse aos seus filhos: tragam-me mais vasilhas. Mas eles responderam: não há mais vasilha nenhuma. Então o azeite parou. Então ela foi e contou ao homem de Deus o que disse: vá, venda o azeite, pague sua dívida, e você e seus filhos vivam do que sobrar. Amém. Pai bondoso, obrigado mais uma vez pela tua palavra, que ela possa romper a nossa incredulidade, que ela possa romper todas as barreiras e muralhas que nós mesmos construímos, que ela possa quebrar as masmorras, Pai, que nós construímos e edificamos dentro da nossa mente, e que, Senhor, a tua palavra penetre ali e traga, Senhor, discernimento, traga uma visão diferente, traga, Senhor amado, sabedoria e graça, para que a gente possa contemplar as tuas bênçãos e todos os teus planos com a nossa vida. Eu oro em nome de Jesus, amém. Assente-se na presença do Senhor. Irmãos, hoje nós estamos num ambiente profético, e depois de orarmos por 21 dias, e depois de estarmos 21 dias ministrando e sendo ministrados, vocês conseguem imaginar como está o coração desse profeta hoje? Portanto, se eu for duro em algum momento com você, saiba, Deus está dando o acabamento final, Deus está dando o último retoque. Deus está colocando a mão dele, fazendo o seu último milagre aqui, irmãos. E muitas vezes a gente consegue entender aquela palavra que Jesus disse, que desde os tempos de João Batista, o reino se toma pela força, e é com violência que se ganha o reino de Deus. E é por isso, irmãos, que muitas vezes a palavra ela é pesada,
Às vezes ela nos confronta, ela nos fere, ela nos machuca, mas é preciso para que verta o óleo, para que verta a graça e a graça do Senhor sobre a nossa vida. Então receba com amor a palavra do Senhor esta noite. Amém, irmãos? Digam graças a Deus. Mas eu quero que você pregue junto comigo, irmãos. Hoje é noite profética. Então garra tudo. Glorifique, dê rajada de língua. Fique em pé, aplauda o Senhor, faça o que você quiser. Mas eu quero que você manifeste esse toque de Deus na tua vida esta noite. Amém, irmãos? Então, irmãos, a história começa assim. Talvez a história dessa mulher é a história de muitos de nós. Quando a gente contempla algum lugar em nossa vida e esse lugar está vazio, e a gente precisa de um milagre. Quando a gente contempla algo na nossa casa, na nossa vida, que se torna impossível, que nossa mão, nosso braço não alcança, que nossas pernas não conseguem andar até lá, que nossa vista já não enxerga mais. E então esse é o momento do manifestar da presença de Deus, esse é o momento de se clamarmos a Deus, irmãos, porque onde o nosso braço não alcança, ah, irmãos, nada está tão longe que os braços do Senhor não possam alcançar, nada é tão profundo que o Senhor não possa tocar, nada é tão pesado que o Senhor não possa carregar. E é por isso, irmãos, que a palavra do Senhor essa noite para você é: Deus se importa com você, Deus ama você, Deus quer te dar sempre uma nova oportunidade para que você desfrute de toda a vida com Deus, de todas as promessas de Deus. Essa mulher, irmãos, ela começa dizendo, e tem duas palavras muito importantes, duas mensagens muito importantes aqui, incluso já no primeiro verso. Ela começa dizendo assim: profeta, o meu marido, teu servo, morreu, e tu sabes que o teu servo temia o Senhor. Essa é a primeira parte. Ou seja, se aquele marido dessa mulher, ele era servo de Eliseu, ele era profeta junto com Eliseu, esse homem caminhou com Eliseu, esse homem viveu os milagres que Deus realizou através daquele profeta. Quem sabe algumas vezes essa mulher estava junto. Então ela vivenciou, irmãos, uma vida de milagres e maravilhas. Eu pergunto para você nesta noite: qual é a tua referência? Deus já fez algum milagre para você? Você já vislumbrou? Você já viu Deus fazer algum milagre? Você já teve uma experiência maravilhosa com Deus? Não esqueça disso. Essa mulher traz na memória. Ela faz o profeta lembrar. Ela também faz Deus lembrar. Irmãos, essa mulher era extraordinária. Essa mulher era como aquela mulher sírio-fenícia. Era aquele tipo de mulher, irmãos, que pega firme com Deus. É aquelas mulheres que batem firme com Deus e que sempre tiram uma resposta de Deus. Mulheres, clamem pelos seus filhos. Mulheres, busquem a Deus, porque Deus, Ele gosta de ser vencido por vocês. Ela lembrou o profeta. Ela lembrou: ah, profeta, profeta Eliseu, eu estou vivendo uma situação inusitada, uma situação muito difícil na minha vida, mas eu quero te lembrar que eu sou esposa de um daqueles que caminhou com você durante muitos anos. A Bíblia, irmãos, ela é toda conectada, do Gênesis ao Apocalipse, porém ela não está na ordem cronológica. E eu fiquei hoje, irmãos, imaginando o que é que passou na mente daquela mulher. Quem sabe ela disse: ah, profeta, eu sei que quando Elias partiu, você precisava voltar e atravessar o Rio Jordão, e eu sei que você pegou a capa de Elias, colocou sobre as águas e o rio se abriu, houve um milagre ali. Eu também sei que você saneou a fonte de água de Jericó, era uma água amarga, não dava para tomar, mas você foi lá, colocou sal naquela água, invocou o nome do Senhor, e aquela água se transformou em água boa, potável.
Eu também sei que quando você estava andando e alguns jovens te apedrejaram, zoaram de você, uma ursa saiu de uma floresta e devorou aqueles jovens, porque Deus era com você. Também sei que aqueles três reis que estavam lá no meio de um deserto, o exército estava morrendo, perecendo, a guerra seria perdida, mas você mandou cavar poços, e eles cavaram poços no deserto, e eles, os seus animais, tomaram aquela água, e eles venceram aquela batalha. Homem de Deus, eu sei que Deus é contigo, eu sei que Deus está com você, eu sei que esse Deus é vivo e poderoso, e esse Deus vai fazer um milagre. Eu sei disso, profeta. Quem sabe ela não estava com o seu marido, mas ela soube que o profeta ressuscitou a filha de uma sunamita. Também sabe que certa vez alguns profetas foram fazer uma refeição, e eles pegaram uma certa erva, um certo legume para comer, e tinha veneno naquilo, e de repente alguém disse: meu Deus, essa comida tem veneno. Ele ora a Deus, aquele veneno é retirado, e então eles comem, eles saciam sua fome. Ela disse: eu sei que Deus é com você. Deixa eu te dar uma boa notícia: Deus é conosco, esse mesmo Deus de Eliseu, de Elias, esse Deus está aqui esta noite, Ele ainda faz milagres. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Essa mulher lembrou disso, irmãos, ela lembrou, irmãos, quando um dia numa reunião dos profetas também, havia homens ali, em torno de 100 homens, mas havia apenas 20 pães, e ela disse, quem sabe, para o profeta Eliseu, e o meu marido estava lá, e de repente eles olharam 20 pães, aqueles homens famintos, e você orou, e você mandou servir o pão, aqueles homens comeram, 100 homens comeram 20 pães, e ainda sobrou. Eu estou sabendo, esse Deus é poderoso, e eu sei que Ele vai fazer algo por mim. Eu também ouvi falar que você mandou um certo general se banhar no Rio Jordão, e ele se banhou e ele ficou curado da sua lepra, e assim por diante, irmãos. Ela começa a lembrar. Eu quero lembrar vocês, irmãos, de onde Deus nos tirou, que coisa extraordinária que Deus fez da nossa vida, quem você era, quem eu era, e o que Deus fez da nossa vida. Muitos de nós chegamos aqui, irmãos, a gente era Zequinha, era Zé Ruela, a gente não era nada, a nossa vida estava esculhambada, mas Deus começou a colocar a nossa vida em ordem, a nossa casa em ordem, a nossa vida financeira em ordem. Muitas pessoas foram curadas, saradas e abençoadas, e eu posso dizer, até aqui o Senhor tem nos sustentado. Era esse o testemunho dessa mulher. Eu sei, profeta, a situação não está boa, mas eu sei que Deus pode mudar essa realidade, eu sei que Deus pode mudar essa história, porque Ele já fez antes, e Ele vai fazer de novo. Faz de novo, faz. O Senhor já fez algo extraordinário na tua vida? Faça assim com a sua mão. Ele vai fazer de novo, porque Ele é Deus. Faz de novo, faz de novo, o teu povo ama-te. Qual é a tua necessidade hoje? Qual é a tua necessidade hoje? Essa mulher coloca a sua necessidade diante de Deus, porque ela cria que esse era um milagre, e só Deus podia realizar. Aquilo que é possível nós fazemos, mas aquilo que é impossível Deus fará. Diga graças a Deus. E aí o profeta pergunta: o que é que eu posso fazer por você? A fome generalizada. Irmãos, o azeite era importante. O azeite servia não só para alimentação, mas ele servia também para iluminação. Eles acendiam suas lamparinas à noite. O azeite também era o tipo de um bálsamo, era como se fosse um remédio.
O azeite servia até para fazer na época sabão, para usar tantas coisas. O azeite era um alimento tão importante, fundamental, mas não tinha. Veio a seca, veio a miséria, e ela se instituiu na cidade, não havia mais o que fazer, irmãos. Essa mulher não tinha mais, e ela tinha sua última esperança. O profeta pergunta: o que é que eu posso fazer por você? E aí, ponto de interrogação: o que é que eu posso fazer por você? A mulher não responde nada, mas o profeta continua dizendo, fazendo a segunda pergunta: o que é que você tem em casa? E ela disse: não tenho nada, apenas, coloca o versículo lá, calma, para mim, não tenho nada, verso 2, apenas, não tenho nada, a não ser, ou apenas, um jarro de azeite, só isso. Que era um jarro de azeite, numa situação tão precária que ela vivia. O que ela poderia fazer, irmãos? Esperar gastar a última gota e acabou. Talvez, irmãos, a tua esperança está dentro de um jarro. E se ela está dentro de um jarro, você já tem o suficiente. A não ser. O pastor Irã pregou aqui essa semana, irmãos, de uma palavra que precede dias de glória. Esse a não ser, vamos trocar por apenas. Diga comigo: apenas. O apenas precede dias de glória. Eu vou repetir, irmãos. O apenas precede dias de glória. Vamos repetir: o apenas precede dias de glória. Sabe por quê, irmãos? Porque aquilo que Deus quer fazer na sua vida, Ele precisa de algo, e esse algo que Deus te pede, que Deus nos pede, irmãos, não é algo que você não tem. Deus nunca vai pedir para você aquilo que você não tem. Deus vai te pedir aquilo que você tem, e que muitas vezes a gente resiste em abrir a mão para Deus. Mas o milagre só vai acontecer a partir daquilo que você tem. O milagre só vai acontecer a partir daquilo que você tem. Grava isso. O milagre vai acontecer a partir daquilo que você coloca nas mãos de Deus. Força, igreja. O milagre só vai acontecer a partir daquilo que você coloca nas mãos de Deus. Por isso, irmãos, a pergunta enfática do profeta: o que é que você tem em sua casa? Nada, apenas uma botija de azeite. Irmãos, Deus não precisava de uma pipa de azeite. Deus só precisa de uma botija. Ele só precisa que a gente coloque a nossa parte na mão dEle, algo para que Ele possa multiplicar. E agora, irmãos, eu vou contar um segredo para você. Guarda isso no teu coração e nunca mais esqueça. Deus só vai multiplicar aquilo que você colocar nas mãos dEle. Deus só vai multiplicar aquilo que você colocar nas mãos dEle. Deus só vai multiplicar aquilo que você colocar nas mãos dEle. Eu vou fazer uma pergunta.
Quanto que é o dobro de nada? Quanto que é o dobro de mil? De nada. Mil vezes nada. 1 milhão vezes nada. 10 milhões vezes nada. Vamos pôr força nesse negócio, irmãos. Quanto que é 100 vezes nada? 1000 vezes nada. 1 milhão vezes nada. Irmãos, se pode colocar 1 milhão de nada diante de Deus e não vai acontecer nada. Deus só vai multiplicar aquilo que eu e você colocar na mão dele. Eita, Jesus. Deus só vai multiplicar aquilo que você dispuser para ele. Portanto, meu irmão, o milagre que você precisa, ele está nas suas mãos. O que Deus quer multiplicar e fazer na sua vida, está na sua mão. Deus tinha uma promessa para Abraão, disse: Abraão, farei de você o pai de uma nação. Mas o que é que você tem na minha mão, na tua mão? Ele só tem Isaac, meu filho. Ele disse: me serve. E ele leva aquele filho para o altar e coloca diante de Deus o seu filho. E Deus não só devolveu o filho, mas devolveu a ele uma nação. Fez com que a promessa se cumprisse na mão, na vida dele. Então ele responde: Abraão, aquilo que você tem nas tuas mãos vai gerar prosperidade, vai gerar uma nação. Moisés chega diante do Mar Vermelho. Israel atrás precisava passar, e agora, Deus, eu não posso fazer nada, não tem balsa, não tem ponte, não tem túnel, o que é que eu vou fazer? E muitas vezes, irmãos, nós vamos estar diante de situações, como eu disse, que está fora do nosso controle. E aí Deus olha e diz: Moisés, o que é que você tem na tua mão, Moisés? E ele diz: Senhor, apenas um cajado. Ele falou: tá bom. Porque um cajado nas mãos de um homem de fé, de alguém que tem fé em Deus, que acredita no milagre, pode se transformar, irmãos, num transatlântico, num tsunami. Eu não sei como aconteceu, durante a noite aquele vento soprou, o mar abriu e eles passaram em seco. Sabe por quê, irmãos? Porque aquilo que Moisés tinha na mão dele, abriu o caminho para ele, e aquilo que você tem na sua mão, vai abrir o caminho para você. Pega isso, templo das águias. O que você tem nas tuas mãos vai abrir o caminho para você, nem que seja no meio do mar, seja na escuridão, seja no vale, onde for, aquilo que você tem nas tuas mãos vai abrir, abrirá os caminhos para você. Quantos crê nessa palavra, diga amém. Um gigante precisava ser derrubado por terra, precisava ser vencido. Blasfemava contra Deus, contra o povo, contra Israel. E aquele garoto, todos sabemos sua história, se coloca na mão de Deus, diz: Deus, eu vou enfrentar esse incircunciso. E aí Deus pergunta: mas o que é que você tem nas tuas mãos? Ah, Senhor, eu só tenho uma funda e 5 pedrinhas aqui. Basta, porque uma funda e 5 pedras na mão de um homem de fé, usado por Deus, ele se transforma num canhão, num tanque de guerra, numa arma, numa bazuca, e ele derrubou aquele gigante. Aquilo que você tem nas tuas mãos derrubarão aqueles que te afrontam, derrubarão os gigantes da sua vida. O que é que você tem nas mãos? O que é que você tem nas mãos? O que é que você tem nas mãos, Noé? O mundo vai ser destruído. O mundo vai perecer, vai ficar todo submerso em água. Eu quero salvar você e a tua família. Mas o que é que você tem na mão, Senhor? Eu tenho um martelo e um serrote. Basta! Você vai construir um transatlântico. Porque um martelo, um serrote nas mãos de Deus se transforma numa indústria
de navegação, irmãos. E ele constrói aquele navio. E ele recebeu a bênção, porque aquilo que ele tinha na sua mão o levou para um lugar seguro. Aquilo que você tem nas tuas mãos te levará para um lugar seguro. Diga graças a Deus. Deus é tremendo, irmãos. Jesus reúne a multidão no Sermão do Monte. E aí ele pergunta para os discípulos: pessoal, soube que o povo está com fome, tem dinheiro? Olharam para Judas. Nunca tinha dinheiro na bolsa de Judas, não sei porquê, irmãos. Não, só tem 20 denários, não dá nem para a gente aqui, pão nem para a gente. Então procure ver se alguém tem. E naquele momento os discípulos saem procurando, irmãos. E eu fico imaginando Pedro vindo com uma sacola. Deve ter tomado a força daquele garoto. Jesus, tem 5 pães e 2 peixes aqui, irmãos. Só isso. Mas é só isso para uma multidão perguntar aos discípulos. Sabe por quê, irmãos? Não era só aquilo. Eu tenho certeza que tinha muitos avarentos daquela reunião de Jesus, que guardaram o seu pão porque não queriam compartilhar. Existem muitos avarentos que não acreditam na palavra de Deus, que guardam para si, irmãos, e quando chega o momento de se multiplicar, de compartilhar, irmãos, os outros ficam sem, ele fica sem. Por quê? Porque não acreditou na palavra de Deus. Deus, ele só vai se mover através da nossa fé. E Deus só vai multiplicar a partir daquilo que você tem na tua mão e você entrega para Ele. Jesus dá graças, manda os discípulos servir. Toda aquela multidão comeu e ainda sobraram 12 cestos cheios. Irmãos, até os discípulos esconderam, deixaram o lanche deles lá no barco. Eu aqui não vou levar meu lanche lá, aquele povo. Eu acho que Jesus fez com que sobrassem 12 cestos, bispo Marcelo, um para cada discípulo na mão ali, só para mostrar para eles que Ele é fiel e que Ele é poderoso. Mas eu imagino aquele garoto levando aqueles 12 cestos para casa, porque ele ousou colocar o que tinha nas mãos de Deus. Aquilo que você tem nas tuas mãos vai alimentar a multidões e ainda você levará 100 vezes mais. Aquilo que você coloca diante de Deus, nós vamos plantar igrejas, nós vamos levar ao reino de Deus em lugares tão distantes. As pessoas terão a oportunidade de desfrutar do amor de Deus e de um lugar junto do reino de Deus. E você vai ser abençoado por aquilo que você fez, pela semente que você plantou. O próprio Jesus disse, Ele mesmo disse, aquele que planta pouco, pouco colhe, mas aquele que planta em abundância ceifará. O próprio Jesus disse que com a mesma medida que a gente medir, a gente vai ser medido. Ou seja, a mesma proporção é que nós damos a Deus, é que nós vamos receber. Quando ele estava ali do lado do gasofilácio, vendo as pessoas ofertando, e ele olha uma senhora viúva que colocou uma moeda, e ele perguntou para aqueles discípulos: quem vocês acham que deu a melhor oferta? E eles ficaram pensativos: quem será? Jesus disse: aquela senhora, porque todo mundo deu o que estava sobrando, mas essa mulher deu tudo o que ela tinha. E sabe o que é que fascinava Jesus, irmãos? Quando as pessoas tinham uma fé audaciosa dessa, é porque aquilo ia mudar a realidade da vida dela. E Jesus estava dizendo com todas as letras: aquilo que você der a Deus, aquilo que você dispor para Deus, é aquilo que vai mudar a tua realidade. E o interessante é que todos esses exemplos de algo que tem na mão, aquela mulher, aquela botija, era tudo o que ela tinha. A viúva era tudo o que ela tinha. Abraão era tudo o que ele tinha. Moisés, naquele deserto, era tudo o que ele tinha. Olha que interessante, irmãos.
E muitas vezes a gente fica preocupado com uma gota, com, ah meu Deus, com uma porção, e a gente fica ali fazendo contas. E com Deus, irmãos, não é conta. Com Deus não existe matemática. Com Deus, um mais um é 500, 500 mais 500 é 1 milhão, é quanto Ele quiser. Com Deus, irmãos, não existe números, não existe essas coisas. Com Deus é milagre, e milagre não se explica. Com milagre você não consegue fazer contas. Mas Deus está nos dando hoje mais uma oportunidade de poder engrandecer o reino e dar a oportunidade para Ele poder engrandecer a mim e a você, expandir o nosso limite, abençoar a nossa vida, a nossa casa, a nossa família, os nossos proventos, o nosso trabalho. Deus está dando oportunidade, e Ele faz para mim e para você essa pergunta hoje: o que é que você tem nas suas mãos? O que, irmãos? O que? E nunca esqueça, diga comigo: o apenas precede dias de glória. Mais uma vez: o apenas precede dias de glória. Mais uma vez: o apenas precede dias de glória. Bem forte agora: o apenas precede dias de glória. Aleluia. Glória a Deus. Que seja louvado. Ah, Jesus. O que é que você tem nas mãos, Pedro? Senhor, uma rede vazia. Mas uma rede vazia às ordens, ao comando do Senhor Jesus, se transforma, irmãos, um instrumento poderoso de pesca, de prosperidade, de honra. E ontem, irmãos, o pastor Irã não foi usado. Ontem ele foi abusado. Ontem ele foi, irmãos. E é isso que nós temos aprendido aqui, irmãos. Sabe por quê? Porque quando Pedro responde: Senhor, tem apenas uma rede vazia. E ele coloca aquela rede vazia sob a ordem e o comando do Senhor Jesus. Aquela rede volta, porque foram duas pescas. Pesca milagrosa e a pesca maravilhosa. Milagrosa foi 153. Maravilhosa foram, o pastor Irã me ensinou ontem, a gente não sabia, mais de 1.500 tilápias. Eu não sabia. E você pode escolher qualquer uma delas, irmãos. Sabe por quê? Porque aquilo que você tem nas mãos, Pedro, vai promover você. Aquilo que você tem nas tuas mãos vai te promover. E aí Pedro joga aquela rede com fé e confiança, irmãos, e Deus promoveu ele, irmãos. Colocou ele em um outro nível agora. Aleluia. Aí então, irmãos, aquela, de repente, o que é que você tem nas mãos, minha senhora? Ah, eu tenho só essa botija, essa porção de azeite, é o suficiente. Fecha a porta, entra no quarto com os filhos e começa a encher as botijas. Ela começou, e ela percebia que aquele óleo não acabava nunca, porque o que você tem nas tuas mãos, quando for abençoado por Deus, nunca vai acabar, porque a bênção do Senhor é que enriquece o homem, não acrescenta dores. E aquela mulher começa a encher tantas vasilhas, e tantas vasilhas, e aquele azeite não parava nunca, não parava nunca. Aí ela chega para o profeta e diz: está cheio, profeta, está lotado, não tem mais vasilhas. E uma coisa importante, uma chave profética, irmão: no momento em que parou as vasilhas, pararam de vir vasilhas, o azeite parou de jorrar. Faça assim, ó. Diga: peguei. Irmãos, enquanto tiver vasilha, haverá azeite. Você quer que o azeite pare? Pare com as vasilhas. Nunca pare, irmão, nunca pare. E
o azeite nunca, nunca vai parar. Agora vai, filha. Vai, paga tuas dívidas. Livre teus filhos. E viva do que sobrar. Viva, viva. Viva daquilo que sobrar. Filipenses 1:6. Aquele que começou a boa obra é fiel para terminar. E hoje nessa conferência Deus começou uma obra. E aquilo que você veio buscar de Deus, Ele vai continuar trabalhando, trabalhando na sua vida. Vai, paga as tuas dívidas. 1 João 5:4. Porque todo aquele que é nascido de Deus vence o mundo. E esta é a vitória que vence o mundo. A nossa fé. Eu quero que você fique em pé no seu lugar. Irmãos. Em dias de glória haverá fartura. Em dias de glória haverá multiplicação. Vai recebendo essa palavra. Em dias de glória haverá riqueza e honra. Em dias de glória haverão necessidades supridas. Em dias de glória, irmãos, haverá sonhos realizados. Em dias de glória, o óleo é abundante. Em dias de glória, irmãos, eu vejo hoje, pela fé, eu vejo o óleo de Deus jorrando nesse lugar. Irmãos, eu nadei de braçada nesse óleo. Esses dias eu tenho recebido abundantemente esse óleo. Pessoas têm recebido. E hoje é a noite do óleo abundante. Hoje é uma noite profética. E no ambiente profético, palavras viram decreto. O Senhor está derramando hoje uma porção abundante do óleo fresco sobre a sua vida, sobre as suas finanças, sobre a sua casa, sobre a sua história, sobre o seu destino, sobre o seu futuro. E quem recebe, aplauda o Senhor e diga: eu recebo. Feche os teus olhos, coloque as duas mãos no seu peito, no seu coração, e receba essa palavra profética em forma de canção. Receba na tua vida em nome de Jesus. De repente ficou tudo tão difícil. De repente tudo fora do lugar. De repente o celeiro está vazio. Vieram em minha casa me cobrar. De repente eu fiquei desesperada. Os meus filhos, eles querem me tomar. E agora o que eu devo fazer? Me diga, profeta. Eu profetizo sobre a sua vida. Eu profetizo em nome de Jesus. Nunca acabará o óleo sobre a sua botija. Em nome de Jesus. Entra, fecha a porta e encha. Vai multiplicar. Eu profetizo que nunca mais vai faltar. Você vai ter de sobra pra viver e abençoar. Vai dormir tranquilo.
dormir tranquila. Despreocupa, o azeite da botija não vai acabar. Eu quero que você coloque as tuas mãos em posição de receber. Eu tenho algumas palavras proféticas para você nesse dia de encerramento de céus abertos. Eu quero que você leve essas palavras como uma ferramenta, como um instrumento, como uma arma de guerra para você enfrentar os dias em que se seguem. E a primeira palavra profética que eu quero dar para vocês chama-se suprimento. Quero que coloque na tela Filipenses capítulo 4, verso 19. Suprimento, diga comigo, suprimento. Mais uma vez, suprimento. Diz a palavra do Senhor, o meu Deus, diga comigo, o meu Deus, segundo a sua riqueza, em glória, há de suprir em Jesus Cristo tudo aquilo que vocês precisam. Então, suprir, suprimento. Pode deixar as luzes como estava, que está bom. Senhor Jesus, eu oro por suprimento. Eles precisam. Muitos perderam guerras porque faltou suprimento. Muitos têm dificuldade, Senhor, na vida de poder produzir, de poder avançar, porque falta suprimento. Eu abençoo, meu Deus, cada casa com abundante suprimento. Que eles tenham do bom e do melhor, que eles tenham ferramenta, que eles tenham, Senhor, que eles sejam supridos, para que eles possam desenvolver seus planos, seus projetos, seus sonhos. Que o Senhor possa supri-los, Senhor, para que a gente possa educar nossos filhos. Que o Senhor possa suprir a tua igreja, teu povo, para que a gente possa, Senhor, trazer para dentro da nossa casa a riqueza, a nobreza e a presença de Deus. Supra a nossa casa com alegria, supra a nossa casa com felicidade, supra a nossa casa, Senhor, com a bênção e com o amor e com a presença de Deus todos os dias. Pai, que o pão nunca falte e que cada necessidade da nossa família seja suprida em glória por Cristo Jesus, o nosso Senhor. Amém. Você pode aplaudir Jesus? A segunda palavra profética que eu quero trazer nessa noite é para as mães. Eu quero chamar todas as mães aqui para frente, em nome de Jesus. Todas as mães, venham, mas venha rápido, seja ligeira, que nem a mulher sirofinícia, que nem Maria de Betânia, rasgou aquele monte de homem na casa de Mateus e foi lá aos pés de Jesus. Venha rápido, todas as mães aqui, venham. E quanto mais próximo ao altar que você chegar, melhor. Que eu tenho algo muito, mas muito importante para você nessa noite. Muito importante. Vai multiplicar. Vai multiplicar. Qual foi o clamor daquela mulher? Coloca o versículo 1 lá, Cauã, primeiro. Olha qual foi o clamor dessa mulher. Olha só. O credor veio para levar os meus dois filhos como escravo. Ela não estava preocupada se ia morrer de fome. Ela não estava preocupada com nada. O clamor dessa mulher, irmãos, era por causa dos dois filhos que os credores iriam levar. Agora deixa eu falar uma coisa séria para vocês, mamães. Eu tenho recebido muitas mães, muitos casais com problema com seus filhos. Talvez algumas mães com filho ainda pequenos. Mas há muitas mães perdendo seus filhos para as drogas. Há muitas mães perdendo seus filhos para a prostituição. Há muitas mães perdendo seus filhos para a homossexualidade. Há muitas mães prendendo seus filhos por roubo. Irmãos, nós temos uma igreja, Templo das Águias Freedom, sabe no que fica? Fica em Piraquara. Essa igreja fica dentro da prisão. Ontem mesmo tivemos dois cultos, duas reuniões lá. E sabe o que mais se vê lá dentro? Jovens de 20, de 21,
de 22, de 23. Se vocês forem lá, vocês saem de lá com o coração rachado. Jovens bonitos, jovens novos, presos. Assalto, roubo, violência, droga, tráfico de droga. Eu fico imaginando quantas mães choram pelos seus filhos hoje. E o diabo está de olho nos teus filhos. Olha o que ele quer fazer com eles. Quer levá-los como escravos. E quantos filhos hoje são escravos do computador, dos jogos? Não sai do quarto. Pornografia. Quantos filhos hoje que você não consegue tirar, que se tornaram improdutivos, que não querem estudar, que não querem produzir, que não querem fazer mais nada. E as mães se esforçam tanto para tentar mover seus filhos, mas não conseguem tirar do lugar. Por quê? Porque os credores escravizaram os filhos. Escravizaram. Mas hoje nós estamos decretando a liberdade dos teus filhos. E eu vou pedir com todo o carinho e respeito que eu tenho por cada uma de vocês. Eu gostaria que vocês ficassem de joelhos. E nós vamos fazer um clamor por vocês, pelos filhos de vocês. Onde quer que eles estejam agora. Mesmo que eles sejam pequenos. Que o Senhor os livre do mal. Pai bondoso. Aqui estão as mães. Mães de joelho, filhos de pé. São aquelas, meu Deus, que se dobram diante de Ti, que clamam por Ti. É que mantém, Senhor, os Seus filhos de pé. Em nome de Jesus agora, eu abençoo os filhos dessas mães. Onde eles estiverem, sejam alcançados pelo amor, pela graça, pela misericórdia e pela fidelidade de Deus. E sabe, Pai, mães aqui estão sofrendo, Pai. Porque tem visto os seus filhos longe do caminho, tão perdidos, tão distantes. A vida deles é um mundo obscuro de pecado e de trevas. E mães aqui vê seus filhos cada dia mais doentes, mais enfermos, mais longe, mais perdidos. Pai, em nome de Jesus eu oro. Pai maravilhoso, aquele dia, aquele óleo veio, Senhor, como para pagamento daquelas dívidas, derrama um óleo novo e fresco sobre esta casa. Deus, resgata esses filhos, pela Tua graça, pela Tua misericórdia, e pela fé de cada mãe que clama nesta noite, clama pelos seus filhos. Pai, coloca nossos filhos num lugar seguro, coloca nossos filhos na Tua sombra, ó Altíssimo, coloca nossos filhos, Pai, no Teu esconderijo. Esconde os nossos filhos, esconde-os em Ti, Senhor Jesus. Há muitos que ainda são bebês, são crianças, alguns ainda estão sendo gerados em algum ventre aqui. Eu vejo mães grávidas. Em nome de Jesus, Pai, assegura um futuro para esses filhos. O Senhor conhece os planos que tem conosco. Assegura um futuro de glória. Que eles sejam plantados na casa do Senhor e cresçam como cedro no Líbano. Que eles cresçam na estatura de varão perfeito. Nós abençoamos agora esta casa, esta família, esse lar, esses filhos, com toda a sorte de bênção. Em nome de Jesus, que o Senhor honre a fé dessas mulheres que clamam nesta noite pelos seus filhos. Eu oro em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe mamães. Deus abençoe as mamães. Pode voltar aos nossos lugares, as mamães. A palavra profética aqui é filhos libertos, filhos livres. Salmo 112, 2, coloca ali, Cauã. E esse é o versículo chave. Salmo 112, 2. A sua descendência, os seus filhos, serão poderosos na terra, e a geração dos justos será abençoada. Esta é a chave para você. Receba, receba em nome de Jesus. Amém, irmãos? Eu convido de novo a todos se colocarem mais uma vez em pé, irmãos, para receber mais uma palavra profética nesta noite. Mais uma. De novo, coloca sua mão em posição
de receber. A palavra profética aqui, irmãos, é multiplicação. Salmo 112, verso 3, o próximo. E a sua casa, a prosperidade e riqueza, e a sua justiça permanece para sempre. Orar pela sua casa para que haja prosperidade e riqueza. Amém, irmãos? Diga glória a Deus, feche os teus olhos, coloque a sua mão em posição de receber e ouça mais essa palavra-chave. Hoje, o Senhor está dando luz a homens de produção. Homens e mulheres de produção. Essa oração é para Deus ativar o potencial escondido dentro de você. Está ali, irmãos, na sombra. Está ali em algum lugar no teu coração, na tua alma. Porque Deus fez você para expansão, para domínio. O Senhor fez você para coisas maiores do que aquilo que você vive hoje. Por quê? Porque existe um potencial represado, um potencial escondido dentro de você, que ainda não foi revelado. Mas hoje Deus vai fazer isso. Deus vai fazer isso. Ele vai ativar potencial escondido. E você que vai receber essa palavra, você vai começar a perceber algo diferente em você. Você vai começar a ver coisas de forma diferente. Você vai perceber o mundo em sua volta de uma forma diferente, porque o Senhor vai ativar isso em você. Vão surgir oportunidades. Aquela coragem que você não tinha de realização, você vai ter a partir de hoje, porque está nascendo hoje um homem de produção. Está sendo ativado esse potencial escondido dentro de você. Se você recebe essa palavra, diga amém. Pai maravilhoso, eu libero agora em nome de Jesus Cristo todo o potencial escondido dentro dessa pessoa, desse irmão e dessa irmã. Senhor, faça dar a luz a esse homem, essa mulher de produção a partir de hoje. Seja ativado esse botão, seja apertado agora, dá o start agora, Senhor, em um homem novo, numa pessoa nova que vai sair daqui e prosperar como Abraão, como Isaac, como Jacó. Homens que vão produzir mais, que vão crescer mais, vão avançar mais, a coragem e a fé os levará ainda mais longe. Deus, que eles possam ter visão de negócios, que eles sejam extraordinários onde eles estiverem, que eles possam ser diferentes e fazer a diferença, Pai, e desfrutar o melhor de Deus dentro da sua realização profissional. Deus maravilhoso, eu os abençoo, eu profetizo sobre cada um deles essa bênção abundante, eu profetizo essa ativação agora, sejam ativados agora, sejam ativados agora, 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 em nome de Jesus. Amém. Quem recebe, aplauda.